desgraça. Poxa, tá dormindo na frente do PC? Ah, não, velho. Aí o F6 não pega pra me passar os negócios? Esse desgraça de netbook. Tá porra. Vou passar. Dá pra não. Tem que ter um controle onde tem que. Você tá dormindo demais, é caralho. Desgraça. O grito é agora daí, olha. Dá um grito aí, Igor, pra acordar ele. Ô, topado. Ou tá dormindo na cadeira ou na cama, mano. Tá tão alto assim. Ah, não vou aguentar. Ai, meu Deus. O estrudo tá perdendo, deixa eu ver se tu voltar. Se o Stone tivesse aqui, você ia ver, Stone. Tá, porra. Ai, desgraça. O moleque dormiu cedo demais, mano. Tá doido. Parece até zoeira, né? Nossa, cara. É, mano. Caralho. Eita porra. Desgraça. Quase. Olha, coisa. Que foi, velho? Ah, não, Parece mano. um tornado aqui dentro. Aqui, você... Tu dormiu na frente do PC, foi? Mais ou menos, velho. Mais ou menos. Cara, ainda tava ouvindo teu ronco aí, mano. Falei, tá, porra. É sério isso, velho? É. Caralho, Achando velho. o bico aí com o Alpha, mano. Olha, mano, que louco, velho. Que louco. Eu tirava com o Chile, o cara capotou bem no computador. Colocar. Engraçado, acorda automático, dorme não sei o que, uns 30 minutos, velho. É padrão Topazes aí, mano. O cara não dorme na cama, o cara dorme no computador já só pra... É a paixão, rapaz. Já pra não perder o tempo, né? No Discord já tem atualização nova, atualizar agora, peraí. Esqueci o microfone ligado, cara. Sim, mano.